5 miliardi, cioè sì. Il primo andato. Io mudei a minha casa em tempos. Sem projeto nem nada, a sim. Câmara pode me deixar agora, porque eu não tenho projeto. Mas eles agora já não conseguem fazer isso. A Câmara já não deixa. Vamos lá ver. Oi! Muitos sobres, pá! Muitos sobres! Não?